Recua Maite, ele que está a jogar hoje. Atenção a Paulo Dybala, já voa ao remate e o golo! Mais um grande gol. Aí está, classe do argentino a aperfeiçoar a obra. Paulo Dybala a inaugurar o marcador em Turim, no derby de Turim. Juventus 1, Torino 0, Paulo Dybala.